Meu nome é Jerry. Jerry, eu conheci um homem muito resolvido ontem, pessoal. O homem tem uma excelente conversa. Ele tem uma boa conversa e super resolvido. Eu estou aqui com minha bolsa aqui preparada para ele vai me buscar de carro. Ele vai me buscar de carro. Pra gente dar umas voltas, tudo nas custas dele. A gente vai comer uma pizza, comer um sorvetinho, depois ir no shopping, tudo nas custas dele. Se eu quiser, tem um monte de homem atrás de mim pra me escolher. Eu fico perguntando o que eles fazem da vida. Você é homem que tá vendo esse vídeo, você tá achando que a gente gosta de vocês? A gente quer saber o que vocês fazem da vida. Pra vocês levar a gente pra tomar sorvete, comer pizza, shopping. Nosso pagamento vai tudo pra perfume, sapato, roupas, salão de beleza. A realidade. Estou aqui com minha bolsa. Ó. Minha bolsa, tem 45 anos ele, um coroa resolvido. Eu tenho 22 anos. Esse lugar aqui é uma escrotice. Brasil, uma escrotice, pessoal. Ninguém pode ter porra nenhuma nesse lugar. Aí, o que que eu faço? Eu vou buscar no homem o que eu não posso ter. Quando passa um cara com carrão aqui na rua, homens, eu chego a mexer o cabelo. Quando passa uns homens a pé de bicicleta, eu nem. Pá, nem deu moral. Ai, meu Deus, como que esses homens são? Nossa Senhora. Eu estou muito feliz, bicho. Eu estou muito feliz. Estou muito feliz, pessoal. Eu vou conhecer um homem massa. Homem massa, pessoal. Ele trabalha. Ele tem curso superior. Tem casa, tem carro para eu ter conforto, para me dar conforto, para eu ter filhos, para meus filhinhos ter conforto. Essa vida tá uma escrotice. A gente vive no inferno. A gente vive no Brasil, aqui é inferno e ninguém pode ter porra nenhuma. Aí o que que elas faz? Elas procuram coisa nos outros que elas não podem ter. É, aqui na rua, só vejo mulher e mulher carregando, só vejo homem carregando mulher de carro e de moto. E eu vou querer também.